Fala galera, tudo bem? Eu vou apresentar para vocês a Serra Tico-Tico da Bosch aqui na JNacal, tá? Essa Serra Tico-Tico aqui, ela acompanha o manual de instrução, ok? Essa Tico-Tico, ela tem 500 watts de potência, tá? Direto da embalagem. Então galera, aqui a Tico-Tico de 550 watts, tá? Ela tem um avanço pendular, engate rápido da lâmina, tá? Aqui a base dela, ela 45 graus para um lado, 45 graus para o outro, ok? Aqui ela tem um controle, ó, de velocidade no gatilho, tá? Sistema de travamento do gatilho também, ok? Aqui é os acessórios que acompanha. Esse é um acrílico, né? Você trabalha aqui com proteção, tá, ó, você encaixa ele aqui, ó, para proteger, ok? Aqui vem a chave Allen para você remover, né, a base aqui, trabalhar com a base, posicionar a base, tá? E a serra tico-tico, a lâmina tico-tico aí para você fazer corte em madeira, ok? Essa é Bosch, tá? Aqui, JNacal, beleza?